Olá, tudo bem? Pois é, galera, todos os anos nós fazemos a campanha Jogo da Barba, que ela é realizada no mês de novembro, é o nosso Novembro Azul, campanha de prevenção e conscientização ao câncer de próstata e todos os cuidados que nós, homens, devemos tomar. Este ano tem uma pessoa especial que vocês vão ver agora, que já participou de outras campanhas e que vai apresentar para você agora as novidades deste ano, está aqui comigo, Cascão, do canal do Cascão. E aí, Cascão, gente, tudo bom? Prazer muito grande estar aqui junto com meu amigo Rock nessa campanha, mais uma vez, em prol a um bem maior, um bem comum maior. E esse ano eu tenho o prazer da campanha realizada em Vilhena. Vilhena, Rondônia, a cidade onde eu me acolheram, onde eu moro, e onde a gente tem muita gente bacana que vai ajudar. Então vamos junto agora conhecer o Lar dos Idosos Madre Teresa de la Marta. De la Marta. Vamos conhecer agora lá junto, é lindo. Vamos conhecer as pessoas que moram lá, que são pessoas fantásticas. Vamos lá junto conhecer. Então, Cascão, apresenta pra gente aí. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá junto com nós. Eu sou a Luciane Feitosa, diretora do Lar dos Idosos Maria Teresa da La Marta, aqui de Vilhena, Rondônia. Eu estou aqui na administração há 2 meses e pouco, né? Eu falo que tem coisas que nós escolhemos para nós e tem coisas que Deus escolhe, cabe a gente acatar ou não. E aqui foi um sim para mim, é um presente estar aqui no lar como diretora. O lar tem 28 anos, nós temos hoje 51 idosos, sendo 31 idosos cadeirantes. Eu quero primeiro agradecer, né, essa iniciativa do Jogo da Barba, que para mim é novidade, né, não conhecia. E eu soube que essa atitude, né, essa ação tem ajudado muitas instituições. Para nós será de grande proveito, porque nós aqui é uma instituição de caráter filantrópico, né? Nós precisamos muito da ajuda de vocês. Eu achei muito bacana essa iniciativa desse Jogo da Barba, que vai ser de grande ajuda. E nós nos colocamos à disposição quando as pessoas de fora que estiverem passando por aqui quiser conhecer, as pessoas daqui também. Nós estamos de portas abertas para vocês conhecerem o nosso projeto, o nosso trabalho, que é de todo o nosso coração. Nós temos hoje 51 idosos, sendo 31 cadeirantes, né? Nosso público maior são homens, porque normalmente os homens, né, é mais comum não ter vínculo com a família ou abandonar a esposa e filhos, né? Mas eles são assistidos da mesma forma aqui para nós. Então eu agradeço a vocês por essa campanha, por esse projeto, essa ação maravilhosa do Jogo da Barba, né? Sabemos que esse vídeo vai correr para o mundo inteiro, não só pelo Brasil, né? Parabéns a vocês pela essa iniciativa. Nós vamos compartilhar as fotos, inclusive essa transparência com a prestação de conta do valor recebido, tá? A minha gratidão em nome de todos os idosos, os colaboradores aqui do Lar dos Idosos Maria Teresa da La Marta. Nosso muito obrigado a todos. Nossa, Cascão, que show, cara, bacana, que show. Né? Olha, isso aí, galera, a gente fez no ano passado ajudando o Lar dos Idosos, lá no Nordeste do Brasil, na Bahia. Isso. E os nossos queridos inscritos de vários canais participantes pediram para que neste ano a gente fizesse a mesma coisa, ajudassem os velhinhos, que muitas vezes são desamparados. E é o que nós vamos um dia, se Deus abençoar, chegar lá. Chegar até lá. Então, gostei muito. Tô vendo que esse lar é muito assim aconchegante e a gente pode melhorar cada vez mais. E a gente vê o amor que a dona Luciane tem por isso. É verdade. Então, de corpo e alma. Então, a conta tá aqui. Todas as informações estão aí na descrição do vídeo e dos canais junto. Participantes Pix, também dessa campanha. Tudo. Gente, vamos ajudar, porque juntos somos mais fortes. Juntos somos mais fortes. Campanha Jogo da Barba 2021. Tamo junto. Valeu. Junto.